quiser. E as meninas. Às 3 menos 5 já fiz tudo para nós. Jacinta, Lúcia, Francisco. Então, Lúcia, Jacinta e Francisco. A menina mais pequenina vive no meio. Ora, nós adotamos a nossa procissão e, como estão a ver aqui, vão o juiz, o secretário e o tesoureiro da Conferência dos Navegantes. Estão aqui devidamente vestidos. Mas a Conferência de Santo António de Alves não fica atrás. Cá temos também o presidente, o secretário e o tesoureiro. Depois temos então aqueles que são a força da nossa casa. Aqueles que habitam, estão sempre connosco. O anjo do céu apareceu. E este é uma obra. Atrás do ator. Yeah.
sua terra em Portugal, como chama-se a terra? Fátima. Apareceu a três pessoas, idosas ou ainda crianças? Como é que se chamavam elas? Lúcia, Jacinta e Francisco. Olha, vós agora aqui vos ouvi. Vai ser uma homilia feita por quatro pessoas. E eles foram combinados. Eles têm cada um o seu lugar. São para vós, crianças de Portugal, estas páginas simples que narram uma das histórias mais lindas do nosso tempo, as aparições de Nossa Senhora de Fátima. Fátima. Teremos mais autoridade.